Os menininhos foram lá pra trás da carreira pra beijá-la. Ó, ó, ó. Viu lá? Eles foram lá pra trás da carreira pra beijar, eu pisei no freio. Ó, sou lobo mau, eu sou pardo. Quer dizer ele que ele é branco e ele falou que é pardo. Olha lá, olha os dois lá, ó. Ó, ó. Foi lá pra trás da carreta. Aí eu atrapalhei os trabalhos. Vão ali atrás da carreta dar uns beijos? Vão, vão. Aí na hora que eles encostaram lá, eu chamei no freio. Eles estão invocados ali, ó. Atrapalhou. Atrapalhou. Atrapalhou, arrumou confusão, olha lá, ó, ó. A confusão tá armada, ó, ó. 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 Ai, Paulo. Ó.